Meus senhores, este jogo é muito simples, eu vou explicar, é mesmo muito fácil. Tem duas rondas. Na primeira ronda, a Lisliana vai fazer perguntas ao Marcelo. E o Marcelo tem à sua frente um cartão com várias hipóteses de resposta. Sim, está aqui. Escolhe a que quiser. Na segunda ronda, o Marcelo faz as perguntas à Lisliana e a Lisliana, com o outro cartão que tem, responde. As perguntas têm que seguir por essa ordem. As respostas, essas são a que quiserem. Podem ler os lábios um do outro. Porquê? Porque o Marcelo vai ter uns headphones na sua cabeça que vai dar uma música ótima. Vai adorar. Portanto, não vai ouvir nada. Pode colocar os phones. Vamos dar início ao duelo da noite. Posso começar com a primeira pergunta, não é? Eu já peço. Marcelo, está a ouvir? Se não está a ouvir, como é que me está a responder? Vamos a isto? Lisliana, primeira pergunta. Posso falar alto? À vontade. Não, que loucura. Qual é o melhor amigo da mulher? Repete. Pode repetir? Pode repetir, pode. Repita outra vez. Qual é o melhor amigo da mulher? Qual será? Marcelo. Cabedal. Podia ser, mas não é. Podia ser, mas não é. Próxima pergunta, vamos a isso. Que cheiro é esse? Não fui eu. Está certo! Houve aqui telepatia. Eu senti um ponto para o Marcelo. Próxima pergunta, agora, Lisliana. Qual o prazer secreto do Batman? Repete? Qual o prazer secreto do Batman? Vamos ver. Deus. Não, podia ser, mas não. Próxima pergunta, Lisliana. Que loucura. Olá, garota. Anda a ter a minha casa. Eu mostro-te. Marcelo? Olá, garota. Anda ter a minha casa. Eu mostro-te. Essa resposta vai ser ótima, porque eu não entendi nada. Então, vai ser uma apresentação de PowerPoint. Ah, muito bem, muito bem. Está certo. Última pergunta. Dois pontos para o Marcelo. Lisliana. O que os meus amigos escondem de mim? O que os meus amigos escondem de mim? Um abscesso. Está certo! Pode tirar, Marcelo. Gente, o Marcelo conseguiu a proeza de 3 pontos em 5 perguntas. Olha que ninguém até hoje conseguiu isso. Eu vou dizer uma coisa, é uma loucura. É, o que está aí dentro é uma loucura. Lisliana, achas que vais conseguir ter 3 pontos? Vou tentar. Vamos a isto. Estamos a bater recordes. Estamos a bater recordes. Podes colocar os fones? Sim. Se eu sofresse de labirintite, eu estava mal. Ainda bem que não sofre. Estás bem, Lisliana? Estás a ouvir bem? Então, como é que me respondes? Não percebo. Marcelo, primeira pergunta. O que tem dificultado a vida dos budistas? O que tem dificultado a vida dos budistas? Vá, Lisliana, uma resposta. Está certo! Um ponto. Telepatia. Segunda pergunta, Marcelo. Donald Trump gosta de... Lisliana? Donald Trump gosta de... Meias rotas? É possível, mas não era essa a resposta certa. Próxima, Marcelo, vamos a isto. O que fica melhor com a idade? Eu acho que era a resposta anterior. Não sei, diz lá. Uma qualquer? Meias rotas. Também não. Também não. Também não. Próxima pergunta, Marcelo. O que pensas durante o sexo? Ai, meu Deus, mesmo vou dizer você. Uma coisa, não sei mesmo se percebi.
Kim Kardashian? Sério? Última pergunta, Marcelo. Há gosto para tudo. É verdade. O que gosta mais do Brasil? Ah, sambistas. Está certo! Podes tirar os fones. Podes tirar. Ora, vamos então rever as pontuações. Lisliana, 2 pontos. Marcelo Anthony, 3. Ganhou o Marcelo Anthony. Um aplauso. Espero que não estejas surda. Estás bem? Não, estou bem. Estou bem. Certeza? Só quero saber, quero perceber o que é que eu andei aqui a responder. Disseste que o que pensavas no sexo era na Kim Kardashian. Ai, meu Deus. Tirando disso. Não houve assim nada de mais grave. Não houve nada de mais boa, grave. Boa, boa. Meus senhores, foi este o Duelo da Noite.